Fala pessoal, bom dia, bom dia! Sejam todos aí muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje vai ser dia de entrega, vamos estar entregando umas carpa, kingio. Vocês vão acompanhar, vou ir levar também. Vamos ver se tudo der certo, vocês vão acompanhando o percurso aí também. Manda um alô pra galera. Bom dia, vamos trabalhar. Olha só, nem dá pra ver, mas tem um cachorro aqui no meio, ó. Não dá pra enxergar, tá camuflado. Né, Peta? Né, neguinha? Tu veio ajudar cedo também. A mãe já encheu os baldes aqui com água. Eu já selecionei os peixes da Vera Lúcia. Vai lá pra Florianópolis essas carpas. Olha só a carpinha véu. Que bonito. Essa aqui é véu. Essa toda branca aqui também. Ó, uma platina véu. Deixa eu ver se tem mais alguma. Não. É, as véu seria aquelas ali. Carpinha negra, Rio Tsuri. Corraco, Taixo. Agora é só embalar. A Laika lá procurando a mãe. Eu vou agora pegar uns kingio aqui no laboratório. É, kingio cometa, cálico, telescópio preto, yuki, misto. A mãe já tá... Opa, apaguei a luz. O que tava apagando? A mãe já tá lá pegando alguns. Aqui eu já vou secar o tanque do Zoranda pra pegar eles e entregar. Aqui já tem os kingio cometa pequeno. Vou separar o balde. Aqui os dois cascudos que estavam no tanque ali já tirei. Aqui são os últimos kingio. Falta embalar. Esses são os Oranda, tem dois tamanhos. Oranda e telescópio preto. Kingio bem bonito. Cometa e Oranda. Aqui também cometa e Oranda. Telescópio preto e também kingio Oranda. Olha só que legal. Um kingio com whey branco. Que legal esse kingio. Só embalar aqui e terminar de colocar nas caixas. Né, Nuni? Bate aqui. De novo, bate aqui. Isso aí. Ah, segura ela, senão ela vai querer ir junto. Isso é a Maria Gasolina que tá louca. Vamos junto. O Ev terminou aqui de carregar as caixas. Hoje eu que vou levar. Então, pronto. Bora lá. Carga pronto. Ali, ó. Vai junto, vai aí curtindo, ó. Bate aqui então. Soquinho agora. Isso, ó. Vem. Vem? Então tu vai aí. Vamos lá dentro, ó. Vem. Tem mais duas embalagens aqui. Carpinha, ó. Carpinha de 5 centímetros. E no DK são kingio.
King misto. A entrega de hoje finalizado, já levamos peixe, agora é só esperar o pessoal despachar eles. Falta entregar ainda as duas embalagens que eu mostrei aqui para vocês, ó. Essas não foram em caixa, porque eu já vou entregar direto pro cliente aqui. As carpinhas, olha, tão bem. Aqui elas ficam mais umas 10, 15 horas tranquilamente dentro da embalagem. Tem oxigênio suficiente, água suficiente, sal e antibiótico dentro da embalagem. Então eles ficam tranquilos aqui. Olha aí quem veio ajudar. O nenê. Ó, famoso pessoal, teu topete. Ficou meio bagunçado o topetinho, mas foi feito, né, alemão? Foi feito, né? Danado. Tira uma foto do pessoal, então. Com a tua câmera. Só quer morder. Só morder, né? Tá aprendendo já. É. É meio-dia agora, nós estamos aqui no posto só esperando para entregar esses peixes e vamos almoçar. Quem é de Carazinho, região aqui, passar pelo posto, é do Trevo do Avião, o almoço aqui é muito bom, pensem bom. Quanto que é o almoço por pessoa? Né? Ai, 40 e alguma coisa. 42, eu acho. 42 ou 44? É, não é barato, mas o que, que vale, tá barato hoje? É. Não tem nada barato, mas vale a pena. Pensa no almoço, bom, quando a gente faz a entrega aqui, sempre no meio-dia para e almoça, bem bom. É no Trevo do Avião, no posto, tem o restaurante do Macalé, pensa em bom. Tem do outro lado outro restaurante, aquele eu nunca fui, então não vão no errado não. Quando vem eu indico aí pra vocês, vocês vão no restaurante errado ali, a comida não era tão boa, então vai no do Macalé. Macalé aqui, ó, no posto, ó. Tem o posto e o restaurante fica ali do lado da conveniência. O pessoal tem a lavagem ali, até estão lavando uma máquina. Show, pessoal. Então, obrigado a todos que acompanharam mais um vídeo aqui do canal. Não se esqueça de se inscrever, quem não é inscrito, e deixar o joinha no vídeo, que ajuda bastante nós. Se gostou do vídeo, deixa um comentário também. Comenta aí, deixa uma ideia legal, quando você está gravando. Valeu, forte abraço.